Esse é o canal Eu e Minha Moto, uma aventura em duas rodas. Lugares espetaculares, aventuras inesquecíveis, pessoas incríveis, viagem, turismo e muita diversão. Eu, Rodrigo Azevedo, vou levar você na garupa. Vamos juntos dar a volta ao mundo. Tudo no verdadeiro estilo Easy Rider. Sem planos, sem hotéis, indo para onde a vontade nos levar. Destino final? Não faço a menor ideia, mas assim que souber te conto. Então, pode subir, pois vamos pegar a estrada. Tudo bem? Bom dia, obrigado. Bom dia, seu Márcio Branco. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Bom dia, merdinho. Bom dia, pessoal. Aqui, ó. Estamos na nossa residência americana. Estou fazendo um ovinho frito aqui. Ovo mexido, quer dizer? Um queijinho. Vou botar aqui um queijinho. Salvinha. Fala pessoal, já estamos aqui rodando. Vamos dar uma rodada pela cidade de Los Angeles, conhecer as praias, alguns pontos turísticos. Tudo de moto. Segue a gente aí. Primeira paradinha aqui. Os malucos querem vir em loja de moto. Então a gente veio aqui na lojinha de moto Cycle Gears, que é uma espécie de McDonald's do motociclismo. Tem um monte dessas lojas aqui, uma loja grande. Então se você quer comprar coisas para moto, roupas, peças, capacetes, tem tudo aqui. Casacos, mais casacos, calça jeans, capacetes, proteção, mochilas, mais proteção, óleo, botas, enfim. Agora vamos dar uma passadinha na loja da Harley aqui em Santa Mônica, porque eu preciso ver o que eu vou fazer com a moto, né? Eu vou voltar pro Brasil, ver se arruma um jeito de deixar a moto de graça lá. Bom, chegamos aqui na loja da Harley Davidson em Los Angeles, na verdade Santa Mônica, Bartels Harley Davidson. E meu motivo de ter vindo aqui é assim, tá na hora de fazer a revisão da moto, o pneu da frente está completamente careca. Como vocês sabem, a gente faz a parte da Expedição América e depois a gente precisa voltar para trabalhar. Então o lance é que a gente tem que deixar a moto em algum lugar. Quando a gente foi em Chicago, a moto ficou no storage, que custava $115 por mês, depois aumentou para $150 por mês. E a moto ficou lá 6 meses, então ficou uma grana. Estou pensando aqui se de repente a gente consegue deixar a moto na Harley, dar uma revisão, ver se eles ficam com a moto aí esse tempo pra gente. A gente não tem esse custo. Bom, vou aproveitar que eu passei aqui, né? Vou colocar aquele porta-treco aqui na frente pra gente poder largar as coisas, que sempre é bom, sabe? Você tá viajando, você não quer parar, você quer tirar o celular, botar o celular, o óculos, a carteira. Então fica ali na frente. Vamos lá, lojinha da Harley. Vamos ver se a gente encontra um chefe aqui pra gente conversar. E eu mandar a minha letra aqui pra eles, ver se vai que cola. Não rolou, pessoal, não. Aqui na Harley tá difícil. Hoje não tem parte de serviço, domingo, e segunda-feira não abre a Harley. Ou seja, eu teria que conversar com alguém da parte de manutenção, né? Pra deixar a moto. Mas eles já adiantaram que tem um serviço de storage. Só que o serviço de storage dele é $100 por mês. Cara, mas aí é o preço do storage externo que cabe em duas motos. Só que o Edinho já tá querendo me abandonar, que vai deixar com o cabelo, com o maluco aqui, a moto dele. Eu vou me fuder. Paulinho Bola 8, lá da Ceará. Pronto, chega de loja de moto. Agora a gente vai andar pela orla de Santa Mônica, vamos até Malibu. Você lembra daquele seriado dos salva-vidas lá, que tinha uma mulher gostosona e tal, que corria de biquíni vermelho? Lembra? Malibu. Dá uma passada lá. O tempo deu uma fechada de repente, deu uma esfriadinha, agora tá 16 graus, é frio. Olha só o nevoeiro ali, ó. Dá pra ver nas montanhas, na montanha ali em frente, baita nevoeiro, 17 graus e meio. Essa aqui é a rota, é a US-1, uma outra rota belíssima que vale a pena. Nós já estamos na área aqui de Malibu,
Agora a gente está indo até o ponto chamado Malibu Beach. Vamos lá. O tempo não está muito bom. Então tá, o sol está encoberto por essa névoa aqui, que está impedindo um pouco o visual. Furioso, se lembra desse bar aqui? The Tuna Snatch. Então fica depois de Bar Malibuns, 30 km para dentro. É um bar de moto aqui. A gente parou para dar uma conferida. Vamos tomar uma cervejinha? Vamos tomar uma cervejinha, conhecer aqui o espaço. O bagulho é cheio pra cacete. O negócio é o seguinte, isso aqui fica uns 30 km lá de Los Angeles. Aí é um rolezinho, né, pros caras. Os caras dão um rolezinho, né? 30 km pra ir, 30 km pra voltar, dá 60 km. E é isso aí. Olha lá, o Neptune Snatch fica ali. E a praia logo aqui. A praia cheia de pedra. Eu vou te falar um negócio, em Rio de Janeiro não deixa nada a desejar. Muito pelo contrário. É bonito, mas não é porque eu sou do Rio não, mas tem praia lá bem mais bonita, hein? Olha a moto do cara. Aí, comprei uma cervejinha, ó. Aí, americanada. Essa cerveja aqui, ó, Stella Artois, Budweiser, muitas outras que vocês tomam aqui nos Estados Unidos, já foi americana. Agora eles estão, majoritários são brasileiros. O Edinho nos abandonou, a gente veio aqui comer num lugar aqui, mas olha a caranga, rapaz, aqui tem umas carangas, isso aqui é antigo, né? É. Isso aqui é antigo, que carro é esse? GT350, puta que pariu. Isso aí faz meu tipo, cara, esse carro. Nossa, eu gostei muito. GT350, impecável. Isso é um Jaguar, né? Não. Acho que é um Jaguar. Olha um lugarzinho simpático aqui na beira da praia. É tipo um shopping, todo de madeirinha para dar um estilo legal. E que tem lojas, bares, cabeleireiro e restaurante. Olha essa outra caranga aqui, camarada. Nossa senhora. Tá bonita demais, cara. Bom, chegamos aqui na Hollywood Boulevard, que é onde fica a calçada da fama. Olha só, vamos ver um cara famoso aqui. Um famoso que a gente conheça, né? Esse aí eu já conheço, ó, Jerry Lee Lewis, é o cara do piano, cara, da época de Elvis Presley, dos anos 60, top. Nat King Cole também, esse aí é famoso, quer dizer, eu conheço, né?
Caraca, o King Kong meteu o cabeção ali, ó. Ó a mão dele. Ó o BB King aí, ó, o rei do blues. Olha a quantidade de gente aqui, ó. Olha a quantidade de gente. A gente agora tá na entrada do Teatro do Oscar. Aqui é a Escadaria da Fama. O Double Theater é o teatro onde acontece a entrega do Oscar. Esse é bonito, hein? Esse é esquisito. Ah, olha o meu brother aí. O rei, the king. Tentou roubar o celular do cara. Esse aí que tentou. Olha a treta, olha a treta. Olha a treta. É, o delinquente, ele me mirou um pouquinho antes, mas eu saquei, olhei pra ele e desistiu. E mais à frente foi tentar roubar aquele cara lá. Só que ele se deu mal, que o cara dá bom de briga. Fiou-lhe a porrada. Tá pensando o quê? Que é só no Brasil, no Rio de Janeiro que tem essas coisas? Aqui em Los Angeles eu acho que é pior, meu irmão. Aqui é famoso. Os caras tentando roubar carteira, essas coisas, então fica ligado. A gente veio dar uma conferida nesse Griffith Observatory, que é dentro do parque Griffith. É um puta visual, uma montanha que você vai subindo assim em Los Angeles, tipo um parque florestal, e no topo disso tem um observatório. Não sei direito o que acontece lá dentro, mas só de vir aqui em cima já vale a pena, porque é um visual sinistro. Maneiro, hein? Dá pra ver tudo lá embaixo. Olha só. O sol tá quase se pondo. Não dá pra ver, eu acho, mas ali, ó, tem a placa de Hollywood. E eu vou tentar ir lá amanhã, segunda-feira, porque segunda-feira é mais vazio. Aí, ó, estamos chegando no Griffith Observatory. Olha que bonito, negócio gigante, bem no topo da colina. Dá pra ver tudinho daqui. Vamos lá em cima. Olha só, esse observatório aqui explica tudo sobre o espaço, as fases da Lua, os planetas. Esse é você, cara? É. Pô, tá parecendo a visão do Predador, cara. Telescópio, gente pra caramba, Hollywood lá no fundo, olha lá o centro de Los Angeles. Bom, eu curti esse Griffith Park, o observatório lá, é tudo de graça, tem alguma coisa que apaga que é pra você entrar no planetário deles, mas só de vir aqui e andar por aqui já é bacana, hein? Cara, quero contar que eu arrumei um lugar pra deixar a moto. O lance é o seguinte: eu faço parte de um grupo de empreendedores chamado Endeavor. Depois procura aí no Google. Eles são um grupo, uma organização sem fins lucrativos, que vários empreendedores fazem parte. Aí eu soltei no grupo no WhatsApp, dizendo que eu estava aqui em Los Angeles e que eu precisava de um lugar para deixar a moto. E aí o Marcos, da InPlay, que, porra, foi super gentil e deixou colocar a moto na casa dele, né? O Marcos trabalha com um negócio muito louco, cara. Eles fabricam brinquedos, né, inteligentes, produzem brinquedos inteligentes, muito legal. Olha só. Aí, pessoal da Endeavor, ó, essa rede é do caralho. Olha aqui, eu tô aqui em Los Angeles, olha a placa. A placa da moto do Rio de Janeiro. Pra não dizer que eu tô mentindo, eu vim do Rio de Janeiro aos Estados Unidos com a minha moto. Aí eu precisava deixar a moto em algum lugar, mandei a mensagem, o Marcão, da EM Play,
Aqui, ó. Beleza, gente? Beleza. Olha aqui a garagem deles que eles querem que eu deixe a moto. Tô até com pena, cara. Acho que eu vou deixar do lado de fora, que essa garagem aqui é o sonho de toda criança, meu irmão. Cara, muito legal, cara. Olha quanta coisa maneira, cara. Não tem nada a ver botar a moto aqui, cara. Vou foder. Não, põe aqui no canto aqui, ó. A gente põe um espaço aqui, Deus. Aí, ó. Manda aí um alô pro pessoal aqui, pra turma. Ó, tô esperando vocês em LA, mas não é pra deixar a coisa, não. Já chega, é. Porque olha o tamanho da coisa, cara. Olha o tamanho da coisa, cara. E não é uma coisinha, ó, né? A partir de segunda-feira, quem quiser alugar moto pra passear... Muito maneiro. É porque vocês não vieram aqui, ó. Olha o escritório dos caras, meu irmão. E o escritório dos caras. O cara acorda, já tropeça, não estão trabalhando. E olha o ambiente. Olha a vista, vamos falar sério. Olha a vistinha de... Mais ou menos, né? Fala uma palavra, não vou nem falar. Olha a vistinha. Aqui é tudo brinquedo que vocês fizeram ou não? Vocês gostam de brinquedo? Nosso. Não, isso não. Vocês gostam de brinquedo, não? Eles todos são nossos, criações nossas. Muito legal. Isso aqui é o seguinte, se eu trouxer um filho meu aqui, nunca vai querer ir embora. Agora, né, moto guardada, agora é o seguinte, agora é pegar o aviãozinho e voltar para casa. Dá uma trabalhada, né? Porque a gente precisa pagar as contas. E é isso aí, galera. O próximo trecho tá imperdível. A gente vai sair daqui de Los Angeles e vai para o Alasca, passando pelo Canadá, um monte de lagos espetaculares, muito drone, muito mosquito para vocês. Vocês vão adorar. Se vocês curtiram a Expedição Américas até aqui, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Sem esses três itens, o canal não performa no YouTube e outros colegas que poderiam conhecer o canal nem ficam sabendo, ok? Então é isso aí, galera. A gente se vê na estrada. Abração!